Rapaziada, tinha que atender o telefone, lá ver a boca da caixa. Rolamentozinho, aqui a lata também. Pra lubrificar com óleo da caixa. Tá gravando, né? Essa trava aí tá toda requenguela. Eu acho que não é trava não, é um bico mesmo. Faça pouca coisa. Pouca coisa. Pouca coisa. No último não, no último. O último não é aqui. No Essa último. trava entra aqui, não? Espera aí. Aqui. Entra a arruela, trava. Essa arruela aqui. Não, essa arruela aqui. Não. Pera aí. Aqui, a arruela entra primeiro, depois entra essa arruela. Nossa, trava aqui. Aqui, cara, a marca da arruela aqui, ó. A marca da trava aqui na arruela, cara. Eu sei, então. Eu do jeito certo. Não, aqui, Aqui, ó. aqui, ela pega aqui, tia. Aqui, ó. Caraca, mas tu não tá entendendo, cara. A arruela entra aqui. A trava não fica aqui não, pô. A trava fica aqui. Essa trava fica pra dentro, assim, ó. Olha aqui a marca do rolamento. Esse rolamento bem maior. Não me lembro de nada. Esse aqui entra no meio. Isso aí, tudo no meio. Esse aí tá por último. Cadê o peão daqui, ó? Bota o pino aqui, ó. Passa a cola aí. Lava esse pino pra mim. Acho que você com o chilete, então. Não tem cola, não. Aqui tem que ter bola pra não vazar no peão do centro de velocidade. Lava e bota aí. Você entra na pressão. Entra, viu? Você trava entra aqui certinho no rolamento. Viu, mano? Entra a arruela e entra o travo. Você tira e não grava o bagulho. O Não Gary deixa Guess tava vendido. desmontando igual um maluco aí, porra. Não tava deixando eu prestar atenção. Não, é assim, não, tira isso aqui. Depois montar é pica, pô. Igual um maluco, deixa eu ver o bagulho, cara. Aí eu ia lá pegar a ferramenta e dando O pior é porrada que aí. vocês desmontam, não lembra, ainda eu tô montando certo, vocês fazem montar errado. Isso aí que é pior. A gente, o certo seria a gente com o Google. Essa travinha tá meio travinha, muquirana, arranca. Ó, o rolamento fica travado aqui. Não é só... Essa, essa trava aqui não ficou.
Lava esse peça aí. Aí mesmo. Mas eu lembro que essa rola não tava solta assim, não. Ela era justa. Tem que montar agora pra ver como é que fica isso aí. Esse peão pega aqui, e aqui pega a trava. Isso aí. Pega a velocidade. Isso aí, é. Tirar só mais um pouco de cola aqui. Aqui tinha um parafuso que trava. O outro parafuso aqui dentro. Parafuso ou piano? É um parafusinho que trava isso aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Ele entra assim, ó. Eu deixei dentro. O parafuso em 10 pequenos tá fazendo uma outra. Já tava aí sim. O Juliano meteu a mão aí. Vai ver a porra do negócio vai meter na mão. A gente podia cheio de fenda, não pegou, né? Isso aí. Uma cola na rua daqui. Aí, isso aí.
Chega tá com a 99 não? Caralho, cara, tinha o telefone aqui. Voltando a filmar aqui, que o abençoado jogou o celular no chão. Passei a colinha. Andar na caixa. Vou botar a bunda da caixa. Pino de velocidade. Botar a bucha. Principal problema aqui da caixa, roncando. E vazando óleo no rolamento do escardão. Bucha toda comida. Os caras tinham abrido e fechado essa caixa 3 vezes, mano. Sei lá. Não tem como o cara não ver umas coisas dessa ruim, cara. Aí, tava na cara do gol. Comprei os rolamentos, troquei. Chegou a peça, bucha, o rolamento. Vou montar a bucha aqui, montar a bunda da caixa. Vou montando passo a passo aí, ó. Botando a caixa aqui, vou apertar. Depois eu vou fazer o vídeo da caixa aí. E com a mão só vai demorar muito. Valeu? Vou montando aqui e vou fazendo o vídeo aí. Ah, rapaziada, vocês estão dando pra ver? Tá vendo aquela buchinha? Aquele buraquinho da bucha de cobra lá. Tem que ser na reta daquela vala. O óleo escorrer e voltar pra caixa, tá vendo? Retentor veda, pá. Olha o estado da bucha como é que tava. Rolamento estourado, bucha toda comida, toda desgastada. Montada errada aí. Ela tinha que ser assim, ó. Botaram a bucha assim, ó. Botar o retentor aqui agora, montar. Vamos passo a passo aí. Rapaziada, deixei a cola secar um pouquinho. Botei a bundinha na caixa. Um parafuso. Tá no neutro. Montou um tromboladorzinho. Tá com a caixa no lugar. Valeu? Mais uma filezinha.